salve minha tropinha do canal. Hoje o videozão vai ser nela, carreta G4, hein? Acompanha aí, minha tropinha. Aí, ó, patadazão. Você deixa. Olha o neguinho aí, ó. Dá um salve, neguei. Aí, ó. A tropa toda aí, hein? Deixa aquele like aí, minha tropa. Fofãozão aí, ó. Aí, ó. Ó o bicho doido, aí sim. Aí, ó. A galera toda aí presente aí, minha tropa. Já vai deixando um like aí, galera. Como vocês sabem, ó, de todo domingo, aqui nessa área é onde eles fazem a apresentação. Beleza? Ali, ó. Já vai acompanhando aí. A apresentação deles é top demais. Aí, ó. E as criancinhas, como é que fica? Não tem um que não gosta, viu, galera? Acompanha a apresentação aí, viu? Aí, quem tá dentro do trenzinho, galera, ó, pode descer, ó, ficar junto aqui com os personagens. Uma apresentação diferenciada que eles fazem. Ó. Carreta G4. Fica com a apresentação aí, galera. Not even though, like
Só que é ele, DJ Nescau. Tá no toque aí.
just dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single tear drop falling from your eyes.